Como você pode parar de roncar? Primeiramente, nós precisamos identificar o tipo do problema. Se for de origem nasal, nós podemos realizar alguns exames de imagem para identificação e assim partir para o tratamento. Pode ser tanto tratamento para rinites quanto para sinusites, tratamentos de desvio de septo, que é a tortuosidade da cartilagem intranasal, aumento de conchas nasais, famosa carne esponjosa. Todos esses fatores podem contribuir para a obstrução das suas vias respiratórias e, consequentemente, você desenvolve o ronco. Então, se você passa por isso ou precisa de ajuda nesse sentido, nos mande uma mensagem que estaremos à disposição para te ajudar e te orientar.